Todos aí muito bem. Sejam todos muito bem-vindos aí de volta às nossas atividades científicas, depois de um julho de férias aí, um descanso, podendo ter essas férias um pouquinho mais tarde, né? Mas estamos juntos aí de novo. Em primeiro lugar, eu queria, além de agradecer aos guerreiros que sempre acordam de manhã para nos acompanhar aqui. Segundo lugar, dizer que a negociação do hospital em nada modifica a nossa atividade científica, as nossas aulas, os nossos programas de educação continuada. E, pelo contrário, a gente deve ter melhorias. A minha expectativa é que a gente incremente mais ainda, de um modo geral, toda a nossa parte de educação médica, de residência médica e científica, né? Essa semana mesmo, amanhã, teremos visita aqui do MEC, para avaliação de residência da unidade de terapia intensiva, agora não o cardio intensivismo, mas a terapia intensiva mesmo. E uma vez que a gente consolidar o serviço de eco, já vamos pensar em residência de eco também, e talvez hemodinâmica, né? Estamos aí considerando. Bom, então, sem mais delongas, eu queria oficialmente apresentar aqui o Dr. Arthur Henrique de Souza. Dr. Arthur é cirurgião cardiovascular, titular aí da Sociedade Brasileira de Cirurgia Cardiovascular, toda a sua formação em cirurgia com o professor José Pedro da Silva, na Beneficência Portuguesa de São Paulo, acho que é a maior escola de cirurgia cardíaca aí do Brasil. E o professor José Pedro, hoje, eu acho que o médico mais respeitado e renomado, o brasileiro mais conhecido mundialmente aí, né? E Dr. Arthur é o chefe aqui do Serviço de Cirurgia Cardiovascular do Hospital Encore, pescador, meu amigo. Doutor Arthur, é contigo. Obrigado, Maurício. Sempre é um prazer, né, poder falar e retomar essa atividade científica aí nesse segundo semestre. E o tema que nós vamos falar hoje é bastante temeroso, porque todos nós temos medo, né, desses pacientes que desenvolvem endocardite infecciosa. E as últimas duas diretrizes que nós tivemos lançadas foram em 2015, tanto a diretriz europeia quanto a diretriz americana, né? E o que chama atenção é que poucos são os estudos, né, relacionados a essa doença. Normalmente são estudos retrospectivos, estudos randomizados, ainda são muito pouco paciente que poucos grupos que realizam. Então é sempre um desafio poder tratar esses pacientes portadores de endocardite. Então, para a gente começar, não sei por que não está passando a minha. Agora sim. Então, para a definição, a endocardite infecciosa, né, é um processo infeccioso do endotélio cardíaco, podendo acometer qualquer estrutura, né, do coração, tanto o septo, as cordas tendíneas, endocárdio mural, shunts intracavitários, artério venoso, mas realmente são as válvulas cardíacas as que são mais frequentemente envolvidas. A gente sabe que qualquer dispositivo intracardíaco também pode estar relacionado à endocardite, que chama a atenção os dispositivos eletrônicos implantáveis, marca-passo, cardiofibrilador implantável e ressincronizadores. Um pouco de história: a primeira descrição foi feita pelo médico francês Lazare Vieille, que em 1646 ele descreveu já uma endocardite infecciosa da válvula aórtica, mas os profissionais mais proeminentes são o médico canadense William Osler, né, que descreveu inclusive os nódulos que tem o seu nome, e ele viu que o mau funcionamento das válvulas cardíacas já era um fator de risco para o desenvolvimento da endocardite infecciosa. E também Liebman, que conseguiu descrever as vegetações relacionadas à endocardite infecciosa. É uma doença ainda considerada pouco frequente, né? Uma incidência anual variando de 3 a 7 casos por 100 mil pessoas, né, ano, nessas revisões populacionais mais contemporâneas. Apesar de ser relativamente incomum, já é considerada a quarta síndrome infecciosa que mais leva o paciente ao risco de vida, né, perdendo aí para sepse pulmonar, abdominal e urinária. O que chama atenção nos últimos anos é que
Teve um grande estudo francês, junto com a colaboração do Grupo Internacional, mostrando que, principalmente os países industrializados, o Staphylococcus aureus tornou o patógeno com maior frequência de acometimento endocárdico infeccioso, o que chama a atenção, porque é uma bactéria bastante agressiva, né? Principalmente relacionados ao tratamento de pacientes com dispositivos e cirurgias cardíacas, implantes de prótese percutânea, etc. Então, aqui só um mapa, né, da epidemiologia. Né, a gente sabe que nos países em desenvolvimento, ou aqui descritos como subdesenvolvidos, ainda existe uma incidência considerável de pacientes portadores de febre reumática, e por isso, né, por esse fluxo turbilhonado, principalmente nas estenoses, existe uma incidência maior de uma endocardite infecciosa subclínica, e o patógeno mais prevalente é o Streptococcus do grupo Viridans. Nos países desenvolvidos, como eu disse anteriormente, o Staphylococcus aureus hoje já se enquadra como patógeno mais comum. Relacionado, então, à válvula nativa ainda, o grupo Streptococcus do grupo Viridans é o mais comum, né, em torno de 30% a 65%, né, seguido de válvula nativa por Staphylococcus aureus. A gente percebe que, pela baixa virulência do streptococcus na cirurgia pós-cirúrgica, a incidência é muito baixa, é 1% só de infecção endocardítica por streptococcus, mas o estafilococcus é uma incidência maior, né, de 20% a 40% dos pacientes com prótese valvar, e seguido também de estafilococcus coagulase negativo. E quando passa de um ano, né, o grupo Streptococcus ele acaba se tornando significativo. Então, só para recapitular, Streptococcus aureus é a principal, né, causa de endocardite infecciosa na maior parte dos países do planeta hoje, quando a gente geral, mas principalmente nos países industrializados. Vou tentar aqui, vou ter que sair um pouquinho aqui, que eu não estou conseguindo visualizar parte dos meus slides por causa da câmera aqui, bom, agora vai dar certo. Só um segundo. Ok. Bom, então, 17% dos casos gerais, então, são do grupo Viridans, né, e a gente tem que considerar também o endocardite por streptococcus galolíticos, que é o BOVS, né, que é mais comum na Europa do que na América do Norte. Enquanto as bactérias do grupo RACEC, né, negativas, relativamente rara na América do Norte. Lembrando que o Streptococcus bovis pode estar relacionado aí com CA de colo, e é sempre importante essa investigação caso venha a ser realizado o diagnóstico dentro do por essa bactéria. Então, os Streptococcus do grupo Viridans são responsáveis por 26% dos casos, né, na América do Sul, em comparação somente com 9% da América do Norte, e realmente acredita-se muito relacionado ainda pela febre reumática. Alguns patógenos que você tem dificuldade de identificar nas culturas, né, eles são raros, mas é importante a classificação e o tratamento direcionado quando não se consegue identificar, né, o patógeno responsável. E a endocardite fúngica, que é rara, mas é extremamente agressiva e precisa de uma abordagem cirúrgica mais precoce. A patogenia, como todos nós sabemos, o fluxo turbilhonado, né, no coração por alterações valvulares leva a uma doença endotelial, onde se inicia aquela cascata de coagulação, com aderência de plaquetas, fibrinas, fatores teciduais, o que propicia um ambiente à proliferação bacteriana. Nos casos de bacteremia por focos variados, né, e isso é importante a gente identificar para poder prevenir em algumas situações. A localização na válvula nativa acontece em 72% dos casos, e infecção protética em 21%, e o marcapasso, né, os dispositivos implantáveis, em torno de 7%, e vem aumentando nos últimos anos. A posição mitral é mais frequente na posição aórtica, em 41%, 38% da válvula aórtica, enquanto na tricúspide 12%, e pulmonar muito raro. A gente sabe que a endocardite de válvula tricúspide ela está muito relacionada
a pacientes usuários de drogas ou pacientes que precisam de utilização de dispositivos de longa permanência, né? Pacientes que usam catéter de diálise de longa permanência, portocat, os dispositivos implantáveis também, são os responsáveis normalmente pelo acometimento da válvula tricúspide. Então, só um gráfico aqui para mostrar, né? 72% das endocardites são das válvulas nativas, 45% comete a válvula mitral, 41% válvula aórtica. Então, a gente pode classificar a endocardite pela forma aguda, né? O que acontece nas primeiras 6 semanas do início da manifestação da doença, o que normalmente é uma endocardite mais agressiva, e a subaguda acima de 6 semanas, que caracteriza normalmente é uma bacteremia mais intensa nos pacientes com aguda, né? A subaguda é uma bacteremia transitória, não necessariamente acontece todos os dias. Normalmente o foco, né, ele é recente na endocardite aguda, né? Os nódulos de Osler, né, ele pode estar presente ou não. Normalmente a subaguda está presente. Na aguda, a cardiopatia prévia não é obrigatória, né, mas na subaguda sim. E algumas das massas de gênero nós vamos mostrar aqui. E normalmente, na endocardite aguda, né, o paciente ele apresenta um grau de toxemia importante, visto que na subaguda o paciente ele tem uma evolução mais arrastada, onde a gente não consegue identificar muito bem esse quadro toxêmico, gerando aí inúmeras dúvidas para a realização desse diagnóstico. As manifestações clínicas mais comuns, então, febre, né, calafrios, né, quando você tem o episódio de bacteremia, astenia, inapetência, um sopro cardíaco que pode ser novo, e isso é um fator fundamental para que a gente possa fazer o diagnóstico. Obviamente, os pacientes que já possuem alguma alteração valvular prévia, esse sopro cardíaco pode evoluir com a piora, isso é importante, então, o acompanhamento adequado com o cardiologista, que pode ter essa percepção da piora do sopro. Né, fenômenos embólicos, né, o mais temido, obviamente, são os fenômenos do sistema nervoso central, esplenomegalia, artralgia, os nódulos de Osler, que são esses nódulos aqui, são pequenas vasculites por deposição de imunocomplexos que acontecem aí na região hipotenar, nas articulações dos dedos, as manchas de Jenner, que são micro embolosépticos que acontecem normalmente na palma da mão, na planta dos pés, a mancha de Holt, que é uma pequena embolização, vasculite na retina, as petequias que podem acontecer. E aí, quando a gente suspeita, né, o exame principal, obviamente, que se encontra à nossa disposição, é o ecocardiograma. Então, o transtorácico sempre tem que ser realizado. Né? Se há suspeita, obviamente, você vai dar um upgrade para o eco transesofágico, que possui uma sensibilidade muito boa. Então, ele consegue identificar, né, o tamanho da vegetação, se ele tem alta mobilidade, se ele é pediculado ou não, né, qual a localização da vegetação, né, se tem abscesso, se tem pseudoaneurisma, se tem leak paravalvar. Então, o ecocardiograma ele é o método mais utilizado, ele possui aí no transesofágico uma especificidade de 90%, e uma sensibilidade de 96% dos casos de válvula nativa, 92% de prótese. A gente tem que lançar a mão também dos diagnósticos, dos métodos de imagem do tipo tomografia. Hoje se fala também muito de tomografia cardíaca, né, ressonância, que são métodos de imagem que conseguem visualizar também os êmbolos, né, êmbolos cerebrais, no caso aqui, êmbolo de coluna espinhal. Nós tivemos um caso no nosso serviço há alguns anos, o paciente foi operado por nós há cerca de uns 5 anos atrás, e 3 anos após a cirurgia, ele, por uma infecção dentária, ele fez uma endocardite, optou-se por tratamento inicial com antibiótico terapia, né, antes de pensar em cirurgia, e esse paciente fez embolia, não só para o sistema nervoso central, como também para a medula,
e ele, o sintoma, no caso, na melúcia, foi uma dor, uma dor salgia intensa, onde o neurocirurgião avaliou. Né, ele foi microêmbolos no sistema nervoso central, que não, no final ele não tem uma repercussão significativa. Hoje ele tomou as atividades, mas a gente teve que operar esse paciente. Hoje se fala muito, principalmente nos casos onde nós temos dúvidas se realmente existe a infecção ou não, são os PET-SCAN, né, onde a gente tem a opção de fazer com glicose ou então com leucócito marcado. Isso é muito importante nos pacientes, por exemplo, com marca-passo. Muitas vezes a gente sabe que acontece uma adesão aí de uma formação de trombo e a gente fica na dúvida se esse trombo está infectado ou não, se é passível de um tratamento clínico ou não. E o PET-SCAN, ele é importante nesse diagnóstico, para identificar a infecção ativa. A questão do estudo microbiológico é fundamental, e é aqui sim que vai direcionar todo o nosso tratamento, né? Então, o paciente, quando ele tem a suspeita, né, é recomendado então uma coleta de pelo menos três amostras, né, com pelo menos 30 minutos de diferença entre um outro, em sítios diferentes, né, para que a gente possa identificar, né, adequadamente esse patógeno. O que acontece muitas vezes, o paciente ele começa num quadro crônico, e daí ele acaba indo no pronto-socorro, ou o médico acaba passando algum antibiótico para ele, não consegue resolver a infecção. E muitas vezes, quando você chega para fazer a colheita da hemocultura, esse resultado ele vem negativo, apesar das repercussões que acontecem no coração e nas válvulas. Então, se a gente for avaliar o padrão ouro, para a gente possa identificar, quando você consegue pegar uma vegetação, quando, principalmente nas amostras cirúrgicas, obviamente existem êmbolos sépticos que eventualmente são retirados quando o paciente faz alguma oclusão arterial, e aí que pode ser identificado, né, a bactéria responsável aí pela endocardite. O diagnóstico, a gente sabe, é feito pelos critérios de Duke, né? A gente hoje é o Duke modificado, ele tem uma sensibilidade de 80%, né? É razoável, mas ainda gera dúvidas em várias situações, né? Então, algumas situações de baixa acurácia diagnóstica é o início recente da endocardite infecciosa, endocardite de válvula protética, né? Dispositivos intracardíacos, é por isso que eu falei hoje da importância de anexar, né, no arsenal diagnóstico, os métodos de imagens mais modernos, inclusive o PET-CT, a tomografia, a ressonância, né? Então, os critérios, a gente sabe que para que se defina um endocardite pelos critérios de Duke modificado, a gente precisa ter, então, para você ter confirmação, então, dois critérios maiores, né? Já é diagnóstico de endocardite, um critério maior junto com três critérios menores ou cinco critérios menores. Então, esse é um endocardite definido, diagnóstico preciso. Uma endocardite possível é quando você tem um critério maior e um critério menor, ou três critérios menores. E quando você não tem, né, esse contexto, você pode rejeitar a endocardite infecciosa. Então, para que a gente possa avaliar aqui, né, os critérios maiores, quando você tem uma hemocultura com os micro-organismos comuns, né, causadores de endocardite infecciosa, então entra aí nos estreptococos do grupo Lidans, o Bovis, do grupo Rasek, né, o Staphylococcus aureus, enfim, quando você tem maior que duas culturas positivas, uma diferença de 12 horas de colheita, né, e aí aqui também ele coloca, quando você tem uma cultura positiva por Coxiella burnetii, que é difícil você identificar, mas quando você tem, ele é um critério maior. E os exames de imagem são fundamentais, né? A identificação de vegetação, de abscesso, pseudoneurismo, fístula intracardíaca, perfuração de válvula, ou aneurisma, deiscência de prótese, são fatores importantes. E aqui ele já coloca a possibilidade, né, dos métodos de imagem, o PET-CT, né, o CT cardíaco, para o auxílio. E quando você identifica nesses métodos de imagem algumas lesões sugestivas, então se enquadra nos critérios maiores. Os critérios menores, né, como a gente
já sabe anteriormente, pacientes usuários de droga, né, ou com lesões cardíacas predisponentes, né, febre diária normalmente com temperaturas acima de 38 graus, né, fenômenos vasculares, a gente sabe, igual nós mostramos ali as manchas de Janeway, o paciente pode ter infarto pulmonar, TEP, embolia cerebral, hemorragia conjuntival, fenômenos imunológicos, né, como o nódulo de Osler. E quando você tem uma cultura positiva para patógenos que não estão relacionados com endocardite, mas que você mantém um processo infeccioso arrastado. Então, nesses casos, a gente vai definir se é através dois critérios maiores, se realmente é uma endocardite definitiva, se é uma possível endocardite, se é um fluxograma, para que a gente possa identificar, né, e avançar, repetir o eco, se você tem dúvida, mesmo durante o tratamento, com persistência, repetir os métodos de imagem, porque é fundamental para se definir se você vai manter esse tratamento clínico, se você vai optar pela cirurgia. O tratamento iniciado, né, antes da cultura, é fundamental que se inicie, né, o tratamento empírico, né, após a colheita da hemocultura, obviamente, sempre que possível. Então, espere colher para poder iniciar, né, no nosso meio mais comum, os pacientes que tem suspeita de endocardite valvulonativa ou então com prótese já tardia, né, com mais de 1 ano, né, a gente inicia ampicilina mais oxa mais ginta. Quando é uma endocardite após uma troca valvular recente, né, ou menor que 1 ano, a gente já inicia um esquema um pouco mais agressivo com vancomicina, justamente por conta de estafilococcus aureus, mais ginta, mais rifampicina. E obviamente, quando se tiver o resultado das culturas, eu tenho que olhar constantemente, a gente vai adaptar especificamente ao patógeno isolado. A Mayo Clinic lançou uma revisão em 2020, onde ela adota um esquema de antibiótico empírico diferente. Então, eles já colocam aqui, então, com certeza pelo fato da prevalência de estafilococcus aureus serem maiores nos países industrializados, ele já inicia, então, aqui, independente, já pensa, mesmo pensando no grupo RACEC, enterococcus, já iniciam, já então, com vancomicina, dose de ataque, de 20 miligramas por quilo, e depois, nós de manutenção, 15 por quilo, todos os dias, associado com cefepime a cada 8 horas. Da mesma forma, quando é uma endocardite de prótese, eles também iniciam com o mesmo esquema, e inclusive, pensando também em Coxiella burnetii, Brucella, a única questão é que eles acrescentam gentamicina quando eles podem suspeitar desses patógenos. Então, um pouco diferente da nossa realidade, já são mais agressivos, entendendo, obviamente, a epidemiologia de cada local. As indicações de cirurgia cardíaca, né, nos acometimentos, principalmente da valvulite aórtica, que elas estão relacionadas a uma insuficiência cardíaca, infecção não controlada e, obviamente, prevenção de embolia. Na diretriz da Sociedade Europeia, ele até classificou o tempo de abordagem, né, como emergência realizada em 24 horas, as urgências entre o primeiro e o sétimo dia e eletiva, né, relativamente, após um tratamento antibiótico, com antibiótico adequado, e aí se persistir as lesões residuais, você vai optar pela troca da cirúrgica. Na diretriz americana de 2015, eles não classificam, eles colocam tratamento precoce ou tardio. Precoce é antes de terminar o esquema de antibiótico e eletivo, né, o tardio após se terminar o esquema de antibiótico. Então, a gente sabe que existem alguns fatores de pior desfecho, né, endocardite infecciosa, como idade, né, presença de prótese valvar, diabetes, outros fatores, outras comorbidades, como paciente imunossuprimido, paciente frágil, com portador de insuficiência renal, doença pulmonar,
insuficiência cardíaca, e assim, né, os micro-organismos mais agressivos, como Staphylococcus aureus, os fungos, né, e alguns gram-negativos do grupo não RACEC. Alguns achados ecocardiográficos, a gente sabe que não só o tratamento cirúrgico é difícil, mas denota uma agressividade muito grande do patógeno, que é uma alteração, né, perianular, principalmente através dos abscessos. Isso denota uma dificuldade cirúrgica para você poder ancorar essa prótese, porque o tecido fica completamente destruído. Então, algumas lesões pulmonares, vegetações grandes, né, uma disfunção protética severa. Lembrando que o paciente que se mantém com a cultura positiva após 48 a 72 horas do início dos antibióticos, isso é um fator de risco independente para a mortalidade. Esse é um algoritmo aqui da Sociedade Europeia para definir. Vou citar aqui os pacientes com classe de recomendação 1, né? Então, pacientes que têm a endocardite definida na válvula nativa ou por prótese, que têm regurgitação importante, têm obstrução ou fístula, e que têm, né, obviamente, edema pulmonar ou choque cardiogênico. Os pacientes que também têm essas obstruções ou lesões na válvula nativa ou na prótese, que está com baixa tolerância hemodinâmica, né, muito instável. Então, esse paciente também ele tem que ser considerado para cirurgia mais precoce. Paciente que contém abscesso, aneurisma, fístula, né, grandes vegetações causados por fungo, né? E quando você tem vegetações maior que 10 milímetros, principalmente no folheto anterior da válvula mitral, a gente sabe, por incrível que pareça, a gente esperava que os fenômenos embólicos fossem mais comuns na válvula aórtica, pela alta pressão do fluxo que sai naquela válvula, mas é mais comum a embolização da válvula mitral do que da válvula aórtica, na endocardite infecciosa. E esse aqui é um resumo que o pessoal da Mayo Clinic fez para direcionar. Então, a indicação de cirurgia, né, são pacientes com insuficiência cardíaca, né, infecção persistente e as complicações da infecção, e obviamente prevenção de evento tromboembólico, né, pacientes com vegetação maior que 10 milímetros, principalmente na válvula mitral, e que já tiveram um ou mais episódios de fenômenos embólicos. Eu achei isso interessante que eles colocaram, porque é uma dúvida que nós temos. Quando aconteceu conosco há menos de 15 dias, um paciente que estava internado no hospital, foi internado pessoal brasileiro com um quadro de AVC, e ele estava internado, ele teve um rebaixamento do nível de consciência, quando foi, ele teve um fenômeno embólico, e após um ecocardiograma identificou-se uma vegetação. Só que esse AVC foi um AVC extenso, e ele coloca aqui para a gente. Então, quando o paciente ele tem um AVC grande, né, ou então tem hemorragia, você tem que aguardar a cirurgia por pelo menos 4 semanas, porque a gente sabe que nasce no momento cirúrgico, a gente tem que hepatizar o paciente de forma completa. Então, o risco de uma lesão neurológica mais grave ainda é imensa, e o risco, a mortalidade aumenta absurdamente. Então, quando o paciente, né, ele tem um daquelas características, disfunção valvar, insuficiência cardíaca, algum organismo resistente, né, como Staphylococcus aureus, fungo, até uma pseudomonas, que é incomum, mas pode acontecer, quando o paciente evolui com bloqueio, com DVT, com abscesso, infecção persistente, ou então uma recidiva, né, na prótese, uma persistência da vegetação em prótese, então é indicada o tratamento cirúrgico mais precoce. Da mesma forma, as vegetações grandes têm que considerar a cirurgia precoce para evitar justamente um evento tromboembólico grave e continuar a antibiótico terapia. Isso é um dado importante. Quanto tempo de tratamento, né? Em média, a endocardite infecciosa ela é tratada com 4 semanas de antibiótico terapia. Dependendo do caso, com os dispositivos implantáveis, se você retirar precocemente, 2 semanas.
Quando você faz a cirurgia, você retira a prótese e manda para a cultura e ainda tem infecção ativa, você zera o cronômetro a partir daquele momento e conta mais 4 semanas. Né? Se você tem a prótese, você tira e você já não identifica mais foco infeccioso na prótese, você pode só agregar mais 2 semanas de tratamento por antibiótico. Na válvula tricúspide, as indicações, elas são mais incomuns, então a gente sabe que ela acomete um percentual considerável, principalmente pacientes usuários de drogas, né? 60, 90% dos casos são cometidos por estafilococcus, mas a grande vantagem é que tem uma resposta ao tratamento clínico muito bom, né? Mortalidade hospitalar é alta, né? 7%, e preditor de morte, né? Fungo e vegetações a maior que 20 milímetros. Então, nesses casos, vegetação grande com destruição da válvula tricúspide, você pode optar por fazer a cirurgia para fazer ou a troca da válvula ou tentar fazer uma plastia retirando aquele segmento infectado. Eu acho muito importante esse algoritmo aqui relacionado aos dispositivos implantáveis. Importante porque todos nós do hospital sabemos de um caso que nós tivemos aí, de uma paciente muito querida, portadora de síndrome de Down, que teve que ser operada aí ao nascimento. Ela foi ter um DVT congênito, ela foi operada de defeito septo atrioventricular, e ela internou no hospital com um quadro de TEP há mais ou menos um ano atrás, e nos métodos de imagem, verificou-se na topografia da cava inferior uma presença de, não sabe definir se era trombo, mas tinha um pouco de gás. Enfim, ela tratou durante um bom tempo com antibiótico no hospital, ela melhorou e foi para casa e solicitou um PET scan para identificar se naquela região ou no cabo do marcapasso existia um foco infeccioso ativo ou não. O fato é que questões de convênio, né, ainda não ter acatado essas diretrizes americanas, não conseguimos fazer. E essa paciente, menos de um ano depois desse tratamento, ela retornou ao hospital com quadro de dor abdominal, um quadro assim, inespecífico, né, apesar de a gente ter a suspeita da endocardite, mas pelo fato de ser uma paciente de reoperação, síndrome de Down, com alguns outros fatores de risco associados, a gente optou por aguardar esse PET scan, mas ela teve um evento agudo na UTI e, infelizmente, ela foi a óbito. E isso mostra, né, como nós temos que ser agressivos algumas vezes. É claro que a gente tem que colocar na balança, a gente entendeu a época, como a gente não tinha, né, o diagnóstico definitivo, porque na primeira hemocultura que ela teve, cresceu uma bactéria que não era característica de endocardite, foi tratada e depois as culturas vieram negativas, né? E aí isso foi um pesar muito grande, porque a gente sabia que a cirurgia era de risco, mas poderia ter tempo. Então mostra aqui claramente, né, se no caso de identificação de vegetações nos cabos de marcapasso ou culturas positivas, né, com bactérias que são os responsáveis por endocardite, né, são os tipos de organismos, a gente tem que optar pela extração completa desse device, né, manter com esse antibiótico apropriado por um tempo, vigilância de cultura, né, e decidir quando se vai implantar, né, normalmente esse marcapasso. E nos casos de dúvida, ele coloca claramente aqui, fazer o PET scan, que é no nosso caso, que a gente tem que fazer. Hoje já existe no nosso meio, o explante percutâneo, né? A gente não precisa abrir o paciente. Isso pode ser feito mesmo com vegetações dos cabos. Lá no Encore, o Malan já fez, nós já fizemos um ou dois, ele que é o que sempre trouxe um outro colega que tem uma experiência muito grande lá do Rio de Janeiro, ele já fez alguns casos, mas a gente esbarra na questão da burocracia, infelizmente, dos convênios, porque é um dispositivo relativamente caro, mas que vale muito a pena, porque diminui muito a morbidade da cirurgia. Então, isso aqui é uma imagem cedida pelo nosso nobre colega, Dr. João Masson,
Uma paciente nós operamos aí há pouco mais de 6 meses no hospital, mostrando aqui a válvula aórtica completamente destruída, né? Isso aqui ela já tinha sido tratada já com 4 semanas de antibiótico, mostrando as lesões residuais, né? Destruição da válvula. E na setinha ali, mostrando um furo no folheto anterior. Olha o grau de insuficiência aórtica e o grau de insuficiência mitral por aquele orifício ali da válvula mitral. Dá para ver claramente, ele vai dar um zoom ali na imagem para mostrar esse buraco no folheto anterior ali, na inserção com o trígono fibroso, ali mostrando o eco 3D, mostrando realmente o buraco que fez na válvula mitral. Essa paciente foi operada e ela teve uma boa evolução. Terminou o esquema de antibiótico 4 semanas depois ainda da cirurgia e está em casa, graças a Deus, está muito bem. Isso aqui mostrando que a gente consegue hoje realizar, dependendo do caso, essa cirurgia por técnica minimamente invasiva, que confere uma menor morbidade dos pacientes. Esse é um caso que nós fizemos aqui no hospital. E a recuperação, né, realmente é mais rápida. Mostrando algumas imagens de pacientes cirúrgicos, mostrando a prótese aqui, o líquido paravalvar, que a gente tanto vê no ecocardiograma, e que mostrando a pinça ali enfiada ali entre a prótese e o anel aórtico, né? Mostrando essa prótese aqui cirúrgica, né, com endocardite. Essa aqui à direita é uma prótese que nós implantamos no hospital de uma TAV que desenvolveu uma endocardite e que não, a gente não, nós não tivemos dificuldades para retirar essa prótese. Essa aqui é a Edwards Sapien 3, não tem dificuldade. Nós nunca tivemos a oportunidade de tirar uma Evolut, que é uma prótese que avança mais na aorta, e sabe-se que ele gera ali uma aderência na aorta, então aumenta a compressibilidade e retirada desses dispositivos. A gente sabe que a população envelhecendo cada vez mais, nesses pacientes mais frágeis, né, nós permite o implante, então provavelmente ao aumentar o nível, a incidência de endocardite nesses pacientes também. Algumas imagens para a gente avaliar aqui o aspecto da vegetação aqui no folheto anterior da válvula mitral, né, mostrando acima um eco, mostrando tanto essa vegetação quanto o jato regurgitante da insuficiência mitral. Outra, mostrando aqui esse avanço nessa, o tanto que as vegetações elas podem acometer essas próteses, e isso é um fator que leva não só a um descontrole, né, uma insuficiência cardíaca do paciente, como uma piora importante do quadro infeccioso. Muitas vezes a gente não consegue esperar um tempo adequado para a esterilização desse sangue através dos antibióticos, e a gente tem que optar pelo tratamento precoce. As complicações, nós já sabemos. As complicações mais temidas são as neurológicas, né? Com AVC isquêmico grave, hemorragia intracraniana, embolia séptica, abscesso cerebral, né? As cardiológicas, né, que são muito comuns nesses casos, ICC, recidiva, né, endocardite infecciosa. A gente sabe que hoje já aceita-se um tratamento clínico para endocardite de prótese, principalmente aqueles patógenos cuja virulência é menor. Só que a gente sabe que existe também um biofilme e esses pacientes eles podem ser acometidos com nova endocardite infecciosa. A gente sabe que os pacientes que mantêm com lesões residuais, eles também têm um aumento de chance de desenvolver uma nova endocardite. E uma complicação muito temida é a embolia da coronária. As complicações vasculares normalmente são muito complexas, né? Então, existem as oclusões arteriais, né, o aneurisma micótico, apesar do nome, é causado normalmente por bactéria, realmente fragilizando ali o tecido, né, a parede da artéria, propiciando, obviamente, uma dilatação muito rápida. Então, é uma artéria extremamente friada, com a possibilidade muito grande de ruptura, e o tratamento ainda é mais desafiador, porque aquele tecido é extremamente friável. Então, primeiro você tem que tratar, obviamente, a infecção. E hoje também com os dispositivos, e a partir do momento que você conseguiu realmente esterilizar aquele sangue, você tratou adequadamente, a opção dos tratamentos endovasculares ainda é um pouco controverso, porque justamente por questão do biofilme, aquela região ali pode infectar a prótese também. O ideal
quando identificado ou a fragilidade ou o diâmetro muito aumentado, é você fazer a substituição mesmo por prótese. Alguns outros fenômenos vasculares, como descritos nas nossas regiões, etc. Insuficiência renal aguda, sepse refratária, né? Abscesso esplênico, TEP, infarto pulmonar, ou seja, é uma doença que pode culminar com várias complicações, que denota a morbidade do paciente. Desculpa, eu tô... Profilaxia, que é muito falada, ele é recomendado só para pacientes de alto risco. Quais são os pacientes considerados de alto risco? São os pacientes portadores de válvula protética ou material protético utilizado no reparo da válvula cardíaca. Pacientes que já tiveram, então, um episódio de endocardite. E pacientes com doença cardíaca conjunta cianogênica não tratada. E aqueles que têm shunt residual ou regurgitação valvar remanescente pós-cirúrgico. A gente tende a ser um pouco mais agressivo, né? Vamos todo paciente que você sabe, isso é muito falado, que tem algum grau de lesão valvular, recomenda-se a profilaxia, né, no caso de tratamento dentário, e a diretriz europeia mudou esse entendimento, porque eles viram, né, as estimativas que os pacientes que eram submetidos ao tratamento dentário, que eram submetidos à profilaxia, o risco de desenvolver então endocardite infecciosa era 1 para 150 mil, e quando você não fazia, 1 para 46 mil. E eles viram que esses pacientes que também desenvolveram, eles não tiveram aumento da mortalidade, não tiveram aumento de internação hospitalar, por incrível que pareça. E eles consideram, fazem algumas ponderações do risco da anaflaxia do antibiótico, né, o risco, obviamente, de resistência bacteriana, que pode acontecer. Ele fala que todos os dias nós temos pequenas bacteremias, né, mas o que é o fator determinante para que aconteça e que ocorra, né, essa endocardite seria, então, episódios de bacteremia maior, né, que seria, então, um fator predisponente. E, então, a maioria dos estudos não demonstraram essa associação entre procedimentos dentários invasivos e bacteremia. Tanto que, na diretriz, ele coloca para a gente que a profilaxia, né, ela só está recomendada nos pacientes que vão fazer o tratamento onde vai ocorrer uma manipulação gengival, né, ou seja, tem que ser um tratamento dentário, onde tem que mexer naquela região mais sensível, e mesmo assim a classe de recomendação é 2A, com nível de evidência C. Algumas situações como broncoscopia, laringoscopia, intubação, não se faz necessário antibiótico profilaxia nos pacientes, qualquer procedimento gastrointestinal, endoscópio, colonoscópio, cistoscopia, então não se faz necessário. Procedimentos onde tem que fazer anestesia local, não é necessário, então, mesmo, né, os pacientes que tem prolapso da válvula mitral com insuficiência moderada, não é necessário fazer profilaxia por antibiótico. Tá? Então, as conclusões nós chegamos é que hoje se fala muito, né, a gente fala em heart team, e a diretriz fala muito em team da endocardite, então a endocardite infecciosa é uma doença complexa e requer participação de especialistas de várias áreas, né? Então, dentro da parte médica, né, da neurologia, a infectologia, a cardiologia clínica, cirurgia cardíaca, nefrologia e assim por diante, é fundamental, né, vascular, justamente pelo potencial de complicações que nós temos. E por se tratar de uma doença heterogênea, é crucial, então, uma abordagem multidisciplinar. Então, é um paciente que fica muito tempo internado, então, a parte nutricional é fundamental, esse paciente ele fica espoliado, ele perde muito peso, ele perde muita massa muscular, e aí que entra então, a parte da nutrição com a fisioterapia, fundamental para evitar com que essa perda muscular possa piorar mais ainda o prognóstico desse paciente, né, sarcopenia. Então, essa abordagem é multidisciplinar, pessoal da enfermagem, os cuidados adequados, fundamental para que esse paciente possa sobreviver a essa doença tão grave. Apesar dos avanços das últimas décadas no diagnóstico e no manejo, muitas questões ainda permanecem sem resposta, né? Então, se faz necessário, então, ensaios clínicos randomizados para que a gente possa aprofundar nessa doença desafiadora. A gente sabe toda vez que chega um paciente que interna com endocardite, a gente fica primeiro para que você possa definir, né, o diagnóstico
precisamente identificar o patógeno para que possa realizar o tratamento mais adequado. É muito difícil identificar o timing certo de fazer a cirurgia, né? Esses fatores são muito ainda variáveis, que dificulta ainda o tratamento adequado. Então, as melhorias na tecnologia de imagem, né, de aprendizado, né, com a inteligência artificial, né, com certeza é uma esperança para melhorar os resultados. E a gente sabe que, embora a mortalidade ela tenha melhorado nos últimos anos, a endocardite infecciosa continua sendo uma doença mortal, e mais avanços no diagnóstico e tratamento são necessários para continuar melhorando os resultados. Lembrando sempre que, antes de se iniciar a antibiótico-terapia, fazer cultura. Gente, isso é fundamental. Eu vejo, falo para os médicos do pronto-socorro, para evitar, né, de se iniciar tão precocemente o antibiótico antes dessa cultura, para que a gente possa definir o melhor tratamento e dar uma chance, e às vezes o paciente nem precisar operar. É o que a gente espera. Muito obrigado a todos. Bom dia. Obrigado pela paciência. Excelente, professor Arthur. Foi uma bela endocardite. Arthur, eu já não quero perguntar muito, porque eu acho que tem gente que lida muito mais com isso aí na plateia. Eu vi que nós temos aí doutora Marina, doutor Guilherme, da infectologista, né? Bom dia, Marina. E eu queria só manifestar, assim, de cada vez que eu vejo um diagnóstico de endocardite, eu tenho arrepios, assim. Eu acho que é uma doença difícil de lidar, a internação é prolongada, o paciente é muito sacrificado, a família também. A gente vai muito no empirismo ainda, né? Eu vejo assim, quando a gente vê o conteúdo que existe, os estudos que tem de endocardite, a gente vê assim, o grau de sofisticação no diagnóstico, e que aqui, às vezes, a gente não consegue, né? Então, eu antes de passar a palavra aí para a plateia virtual, eu queria provocar aí o professor Juliano, você, o time dos residentes, para a gente fazer um levantamento dos nossos casos de endocardite, porque eu acho que a gente já tem uma estatística significativa aqui, né? Assim, a gente percebe nitidamente que vem aumentando os casos na enfermaria, porque é quase que invariavelmente eles ficam emblemáticos, né? Eles ficam amigos de todo mundo, porque passam a morar com a gente aí. Então, eu queria fazer essa provocação e já abrir para perguntas. Doutora Marina. Bom dia para todo mundo. Parabéns, Arthur, pela aula. A gente vê o quanto a equipe tá ligada, né? Quando a gente vê você falando sobre bactérias, sobre biofilme, então a gente vê assim, o quanto a gente está na mesma sintonia. Achei muito importante tudo isso que foi dito, e eu gosto de lembrar sempre que endocardite, assim, ela não é um diagnóstico que é feito no pronto-socorro, mas ele precisa ser uma suspeita no pronto-socorro, né? Então, principalmente nos pacientes que têm uma válvula protética, a gente precisa sempre, se teve febre, a gente precisa pensar neles, porque especialmente neles a evolução pode ser muito ruim, né? Então, nos pacientes de válvula nativa, a gente ainda geralmente tem uma microbiota diferente, então que às vezes demora um pouco mais para a gente conseguir fazer o diagnóstico, mas nos pacientes de válvula protética a gente precisa ter esse diagnóstico sempre como primeira suspeição em caso de febre. E em relação às indicações cirúrgicas, a gente sempre ouviu muito assim, precisa esfriar o processo, mas a gente vê que nem sempre isso é possível, nem sempre assim, a gente pode dar esse tempo para o paciente, né? Então, assim, na cirurgia, qual que é a maior dificuldade que você vê assim, para definir o tempo cirúrgico? O momento ideal da gente abordar o paciente? Seu microfone. Você falou realmente a importância. Principalmente os pacientes que têm prótese. Né? Esses pacientes, eles normalmente, se o paciente não apresenta com quadro, né, séptico, se ele clinicamente ele não está com um estado geral ruim, não tem uma vegetação muito grande, esse paciente não tem um grau de insuficiência cardíaca, mesmo tendo lesão protética,
A gente espera pelo menos um prazo, né, para a gente poder a gente esterilizar esse sangue e a gente operar, né, adequadamente. Eu acho que os critérios ali é que eu até coloquei, eu acho que serve para nortear muito a gente, para a gente poder operar mais precocemente, sem medo, realmente. A gente sabe que a mortalidade, quando você, a maior mortalidade, quando você opera esse paciente nessas condições mais de urgência, né, o prognóstico dele é difícil, porque existe uma destruição tecidual muito grande no coração, a gente tem dificuldade, normalmente, então, é a reoperação, o paciente ele tem que tentar explicar suas corpóreas. Se ele já se encontra em situação de sepsis, o risco dele evoluir com choque refratário no pós-operatório é muito grande. Então, sempre que possível, obviamente, dentro dessas condições, a gente tem que fazer. Mas eu concordo, nos pacientes portadores de prótese, a gente tem que ser mais agressivos, principalmente com endocardites menor que um ano. Nós tivemos uma paciente aí, o ano passado, que nós operamos ela, até por uma paciente jovem, 34 anos, nós fizemos a cirurgia dela minimamente invasiva, ela ficou 3 dias no hospital e foi embora. Voltou 6 meses depois com uma infecção urinária. Não sei se você lembra, uma infecção urinária não tratada, ela era uma paciente mais humilde, não tratada. E essa paciente ela teve uma evolução muito ruim da endocardite. A gente teve que operar ela com urgência, né? E ela ficou assim na UTI, bem grave, assim, pelo menos uns 5 dias, e depois, jovem, conseguiu recuperar, passou bem, né? Hoje ela está muito bem em casa, tudo, mas é uma condição que nós não tivemos oportunidade de atrasar. Iniciou-se um antibiótico, profilaxia empírica, antes de a gente saber do resultado, obviamente, a gente operou, e ela teve uma evolução, mas não dá para esperar, não, né? A gente fica muito com medo também dos pacientes mais idosos, né? Que a gente sabe que são sempre mais complexos. O tratamento também é muito difícil, né? Mesmo a gente sabe que a doença é muito ruim, mas o tratamento também, assim, exige uma recuperação do paciente, que às vezes a gente não imagina que ele não tenha, né? A gente vê que não tem. E, assim, é importante a gente lembrar disso, principalmente desses sinais iniciais da doença, porque quando o paciente já está com sopro, quando o paciente já está com as manchas, né, com vasculite, é porque a gente já está com a doença super avançada, o prognóstico muito pior, né? Então, assim, teve febre, a gente precisa mesmo ter essa suspeita. E isso que você falou de não esquecer de colher as hemoculturas inicialmente me enche de orgulho de ouvir. Quero te agradecer por isso, porque realmente é muito importante para a gente conseguir direcionar e para fazer o tratamento. Como o Dr. Maurício falou, assim, é um paciente que vai ficar muito tempo internado, é um tratamento super prolongado, que desgasta, o médico fica cansado de olhar para a cara do paciente todo dia, o paciente fica cansado de ficar no hospital. Então, assim, se a gente tiver um direcionamento do tratamento, a gente consegue fazer com muito maior acurácia, né, o tratamento. Então, é muito importante mesmo. Excelente. Quem mais? Acho que o Guilherme tinha levantado a mão aí. Olá, tudo bem? Eu vou falar rapidinho. Primeiro, eu queria parabenizar, Arthur, bacana a sua apresentação. Você está parecendo um infectologista falando. Mas apenas duas contribuições rápidas. Primeiro, essa que Marina acabou de falar, da importância da hemocultura. Né? E lembrar que a hemocultura ela tem uma quantidade certa de ser coletada. Né? Então, quando a gente fala de uma amostra, são 2 frascos de hemocultura. Então, a gente erra muito nessa quantidade. E principalmente quando a gente está pensando em endocardite, a gente tem que pensar nesse volume, de fato, coletado, para que a gente possa tentar recuperar o agente, porque logo em sequência inicia-se a antibiótico-terapia, né? Então, muito bem lembrado. Agora, do ponto de vista prático, o que eu queria dizer também, principalmente para nós aqui no público, a gente tem muitos residentes, né? São as endocardites causadas pelos dispositivos que a gente usa dentro da terapia intensiva, né? Eu falo muito um ditado que se você quer abrir seu coração, né, é só passar um catéter venoso central. Né? Imagina, a poucos centímetros você está ali do mundo externo com a cavidade cardíaca. E é muito comum, então, a gente ter pacientes evoluindo com infecção de corrente sanguínea
Por hora, hoje, a gente sabe que é uma das infecções mais preveníveis dentro da terapia intensiva, mas acontece muito ainda, infecções de corrente sanguínea, e na sequência a gente descobre que esse paciente evoluiu também com uma endocardite. Então, é só para chamar a atenção dos colegas aqui que estão na terapia intensiva, os cuidados que tem que se ter com o catéter, né? Lembrar que, se for possível, o mais breve possível, esse catéter tem que ser retirado. Lembrar dos três principais mecanismos de infecção desse catéter, ele infecta, uma das causas mais comuns é lá no introdutor, no burgezinho, né? Onde você injeta as medicações, e muitas das vezes não se presta atenção, não faz a higienização desse burge antes de instilar a medicação. Imagina só, um paciente com catéter venoso central, o burge, muitas das vezes, ele está debaixo das costas do paciente, né? Está aqui atrás. Às vezes o paciente teve diarreia, contamina o burge com fezes, né? Vejam só, uma situação que pode acontecer com muita frequência, do ponto de vista prático. E se a nossa equipe de enfermagem não tem ciência que ela precisa fazer essa higienização antes de fazer a medicação para o paciente, o risco que se corre desse paciente evoluir com endocardite é muito grande. Então, Arthur, parabéns aí pela apresentação. Era só uma pequena contribuição para os nossos residentes, para nós médicos que estamos aí, ter atenção em relação aos pacientes em ventilação e uso de dispositivo invasivo nas unidades de terapia intensiva. Obrigado, só isso. Tem mais aí, pessoal? Cadê a turma lá da clínica que cuida dos pacientes da UTI? Doutor Henrique, alguma contribuição aí? O pessoal está meio tímido, né? Bom, então acho que... Max, falou alguma coisa, não ouvi bem? O Henrique foi um dos que mais contribuiu para essa aula, né, Henrique? Oi, oi. Isso aí. Ah, acho que quase metade dos slides ele me cedeu. Bom, 8 horas, acho que a gente pode encerrar, então, se ninguém mais tiver comentário. Eu queria lembrar de 2 casos muito chatos de endocardite. Um foi um endocardite de um paciente jovem, 30 e poucos anos, 9 meses depois de um tratamento de cortação de aorta com um estente recoberto. O paciente evoluiu bem, passou a jogar bola e tal, depois teve um, não me lembro mais agora, teve uma infecção e acabou vindo para cá com febre e evoluiu com essa endocardite da prótese e embolizou para a perna, para cérebro, fez AVC, amputou perna, foi uma verdadeira tragédia, chegou aí ao óbito aqui, 30 e poucos anos. E o segundo é recente agora, na nossa UTI, a paciente Ilza, conhecida do hospital inteiro, um caso para transplante cardíaco, que a equipe da UTI aí, doutora Mariana, lutou aí uns 60 ou mais dias para conseguir um transplante para essa paciente. Ela saiu daqui de transporte aéreo, pelo SUS, para o Hospital Albert Einstein, e chega no Einstein endocardite de cabo de marca-passo, de CDI. Então, mostra o quanto é frustrante esse diagnóstico, o quanto a gente tem que tomar os cuidados antes dela aparecer, porque depois que acontece, a gente entra com antibiótico, faz o tratamento, mas é terrível. Né? Então, acho que era isso. Se ninguém mais tiver nenhum comentário, a gente pode, acho que, encerrar com essa bela abertura aí, doutor Arthur. Obrigado mais uma vez, abrindo aí o segundo semestre da nossa atividade. Obrigado aí aos participantes. Ótima semana a todos. Obrigado, um abraço a todos.